E é jogo de Copa Verde, quartas de final, primeiro jogo, jogo de decisão é mata-mata na Copa Verde. Goiás enfrenta o Brasiliense em Brasília com portões fechados, time alternativo, mas bastante competitivo. É o Goiás em busca de mais uma vitória na Copa Verde e em busca de mais uma classificação. Mais informações logo depois da vinheta. Saudações esmeraldinas, esse é mais um vídeo pré-jogo de Brasiliense e Goiás, Goiás e Brasiliense pelas quartas de final da Copa Verde 2023. Então, Goiás aí com um time alternativo mais uma vez, mas é o mesmo time, praticamente o mesmo time que jogou contra o Goiânia aí, jogou contra a União e vem tendo um bom desempenho e a galera tá gostando aí também do time alternativo do Goiás, né? O elenco vem se mostrando bastante forte e... deixa aqui nos comentários o que você tá achando aí desse time alternativo do elenco do Goiás em 2023. Te convido também a deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito, ativar o sininho para os próximos vídeos ou próximas lives, porque aqui o canal Sintonia Esmeraldina é feito de esmeraldino para esmeraldino. Aqui o nosso assunto será sempre o Goiás Esporte Clube. Então, para falar aqui um pouco mais de Brasiliense e Goiás, eu preparei aqui um material só com informações do Brasiliense, informações do Goiás, informações da competição da Copa Verde em si. Então vamos falar aqui mais um pouco de Brasiliense e Goiás. Então aqui falando aqui um pouco de Brasiliense e Goiás no oferecimento Conceito Goiás, Portão 62, X-Pro 365 e Shopping do Escritório para... Brasiliense e Goiás nas quartas de final da Copa Verde. Acontece no dia 8 do 3, quarta-feira, às 8 horas. O trio de arbitragem é todo do Tocantins, né? Então temos aí o Alisson Sidney Furtado, Cipriano da Silva Souza, Fábio Pereira, lá do Tocantins. Árbitro aí com experiência de Série B, Série C, né? Árbitro jovem, né? Aí ainda com pouca experiência, ainda não consegui encontrar se ele fez algum jogo do Goiás. Então não conheço o trabalho aí do senhor Alisson Sidney, espero que faça um bom trabalho no jogo do Goiás. O estádio é o Boca do Jacaré, né? Lá no Distrito Federal, na cidade de Brasília, né? Taguatinga, né? Melhor dizendo. Então, estádio Boca do Jacaré, eu não trouxe informações de ingresso, capacidade, porque por punição e determinação do STJD, o Brasiliense vai mandar o seu jogo sem torcida, né? Com portões fechados aí, por exemplo. É um estádio bom. Era uma cidade boa de fazer uma viagem para ir acompanhar o Goiás. Infelizmente, a gente não vai conseguir ter essa oportunidade. Infelizmente, a gente não vai conseguir comparecer ao estádio, né? E nem mesmo a torcida do Brasiliense. Mas, para a gente acompanhar o jogo, a gente vai acompanhar através do YouTube, né? Do Brasiliense ou do Goiás, né? O time Brasiliense faz as transmissões dos jogos do Brasiliense e vai ceder aí o sinal de transmissão para também o Goiás transmitir para a sua torcida, né? E também te convido a acompanhar o jogo com a gente aqui no São Luís Esmeraldina, né? Na live do jogo para Brasiliense e Goiás. O histórico do confronto, né? Um histórico aí que me arremete sempre quando eu vejo o Brasiliense, eu lembro de amistosos, né? Então, foi um confronto que pouco aconteceu, né? Mas sempre o Goiás vai fazer uma preparação, sempre joga contra o Brasiliense. Então, foram 12 partidas no total, 7 vitórias do Goiás, 2 vitórias do Brasiliense e 3 empates. 23 gols marcados pelo Goiás, 12 gols marcados pelo Brasiliense. Goiás que tem larga vantagem aí no histórico contra o Brasiliense. E olha pra vocês verem que tanque é curioso aqui, no mando de campo do Brasiliense, né? Foram 5 partidas, 3 vitórias do Goiás. O Brasiliense não venceu nenhuma vez e foram 2 empates, com 6 gols marcados pelo Goiás e 3 gols marcados pelo Brasiliense. O último confronto entre Goiás e Brasiliense aconteceu em 2021, né? 22 de maio, né? Goiás 2-0. Goiás se preparava na época para a Série B, né? Tinha apresentado um novo elenco, né? Um time todo remodelado para jogar a Série B de 2021, que conseguiu acesso no final do ano. O preparatório foi contra o Brasiliense. A gente jogou contra o Brasiliense lá, a última vez, lá em Brasília, foi na Copa Verde, né, em 2019, foi 0-0. Aqui o chaveamento, né, o chaveamento da Copa Verde, né, até a semifinal. O Goiás aí, que tá na chave do Cuiabá e do Vila Nova, então o vencedor de Goiás e Brasiliense enfrenta o vencedor de Vila Nova e Cuiabá. Já imaginou ter um clássico aqui na Copa Verde, hein?
É, pra pegar fogo. Aqui um pouco da campanha do Brasiliense. O Brasiliense que vem mal aí, né, nesse ano 2023. É apenas o sétimo lugar do Candangão lá do Campeonato do Distrito Federal. Em sete jogos até aqui no campeonato que tem 10 times, o Brasiliense é o sétimo lugar. É um time que empata bastante, hein? Teve 9 jogos, 3 vitórias, 4 empates, 2 derrotas, 18 gols marcados e 10 gols sofridos. Nos últimos 5 jogos, o Brasiliense venceu apenas um jogo, empatou 3 e perdeu o outro, né? Então perdeu aí, vem numa derrota, inclusive, no último final de semana contra o Paranoá. Então, situação delicada aí do Brasiliense no ano. Se classificou na Copa do Brasil, né, com um empate, né, com a vantagem do empate pelo regulamento. Vem de vitória na Copa Verde, né, 4-2 sobre o Tocantinópolis. Aí a campanha do Goiás, né, um contraponto, né, o Goiás vem muito bem aí em 2023. Já foram 15 jogos, 11 vitórias, 3 empates e 1 derrota. 34 gols marcados e 12 gols sofridos em 2023, né? O Goiás é que é primeiro lugar geral do Campeonato Goiano, está na semifinal, se classificou para a segunda fase da Copa do Brasil, está na quarta de final da Copa Verde, vem aí a Série A, a Copa Sul-Americana, então o Goiás aí vem bem em 2023, nesse início de ano. Goiás que vem cada dia mais aumentando aí a expectativa da torcida quanto ao ano de 2023, né? O elenco vem correspondendo bem, a Copa Verde é um sinal disso, um time alternativo, né? Um time que nesse rodízio de jogadores do elenco do Goiás, vem se saindo bem e vem correspondendo, alcançando os seus resultados. E falando do time, né, como a gente montaria esse jogo, né, hoje eu batendo um papo com o Vitor Pimenta, até troquei mensagens com o André Rodrigues pelo Instagram. O Goiás deve repetir o mesmo time que jogou contra o Goiânia, né, algumas alterações, né, por exemplo, Tadeu será poupado, o Apodi também será poupado, então a gente vai ter aí o retorno dele, Marcelo Rangel, que já faz praticamente 2 anos que não entra em campo, né? A última partida do Marcelo Rangel foi na derrota do Goiás no Campeonato Goiano de 2021, quando o Goiás perdeu na oportunidade de 3-0 para a Aparecidense. Então, o time, eu montei aqui 2 times, com Marcelo Rangel no gol, Cid Maria, Edu, Hugo na lateral esquerda e Bruno Santos na lateral direita, William Oliveira, Johnny Lucas e Cauã no meio de campo, e o trio de ataque com Alisson, Palacios e Gabriel Novaes, né? Então, basicamente, o mesmo time que entrou contra o Goiânia, só que aí, conversando com o Vitor Pimenta, o Palacios, na atividade de hoje, correu só em volta do campo, então a gente imagina que ele não vai para o jogo, né? Tava de tênis e tudo mais, pode não ir para o jogo. E no segundo tempo do jogo contra o Goiânia, o Guto Ferreira testou um esquema com 2 centroavantes, né, com o Nicolas e o Gabriel Novaes mais aberto, né, saindo um pouco da área. Então, ficaria assim o time sem o Palácio. Marcelo Rangel, Sidmar, Edu, Hugo, Bruno Santos, William Oliveira, Johnny Lucas, Cauã, Gabriel Novaes, Alisson e Felipe Costa. A gente pensa que pode ser esse o time do Goiás, né? Agradecer ao Vitor Pimenta pela informação também, e agradecer ao André Rodrigues pelas informações também. Outra possibilidade é o Hugo jogar um pouco mais antecipado e entrar o Heron no lugar do Palácio. O Goiás jogaria num 3-5-2, com 2 alas, né, jogadores e apenas 2 atacantes. Os próximos jogos do Goiás, final de semana, tem a semifinal do Campeonato Goiano. Goiás visita o Anápolis, né, para jogar contra o Anápolis fora de casa. E depois tem a viagem para Marabá, para enfrentar o Águia de Marabá pela Copa do Brasil. Depois tem o jogo de volta da semifinal lá na Serrinha. E depois o jogo de volta também na Serrinha da Copa Verde. Então, falando aqui rapidinho aqui um pouco sobre a opinião sobre a Copa Verde. Goiás que novamente escala aí o seu time alternativo, né? Vamos botar assim, né? Goiás vem fazendo rodízio do seu elenco, dando condições de jogo para os seus atletas. Vem aí trabalhando aí um time principal com força máxima e um time alternativo, também dando ritmo de jogo a esses jogadores, a esses atletas. E o Goiás vem mantendo um equilíbrio, vem mantendo um padrão de jogo e vem mantendo, acima de tudo, competitividade, né? O Goiás tem sido competitivo e acredito que o time Brasiliense é um time interessante para se testar esse time alternativo. Por quê? O time Brasiliense é um time bastante experiente, né? Tem ali Chiesa, Hernando Brocador, jogadores que têm bastante rodagem, tem o Zotti, né? Jogadores experientes. Que o Goiás, com esse time alternativo, vai ter um bom desafio. Diferente do União Rondonópolis, que não ofereceu nenhuma dificuldade ao Goiás, imagino que amanhã teremos um jogo mais difícil, né? Um jogo com um nível maior que o futebol goiano, um nível maior que a Copa Verde apresentou até aqui, né, com o jogo contra o União. Então, acredito que o Goiás vai sim competir contra o time do Brasiliense, mas não será um jogo fácil. Apesar do Brasiliense não vir bem, perdeu apenas 2 jogos no ano, tende a empatar muito os seus jogos. O Brasiliense
vai ser um time mais reativo esperando as ações do Goiás. O Brasiliense, apesar de ter os medalhões ali no seu elenco, eles são banco lá atualmente. Por exemplo, o Chiesa é banco, o Hernan Brocador é banco lá, né? Jogadores que tendem a entrar no segundo tempo. Deu uma estudada no elenco do Brasiliense, né? Viu alguns jogos, então esses jogadores tendem a entrar no segundo tempo, né? Assim, são opções para o técnico. Lá, o folclórico Tobinha, né? O Tobinha do Brasiliense. Ah, não aguento. É titular, né? No ataque do Brasiliense ali, um time que não tem muita força, né? Acredito que o Goiás vai sim competir. Eu acredito muito na vitória. Se eu fosse para palpitar, eu palpitaria o placar tradicional do Goiás, o placar que mais se repetiu no ano, né? 2-0 para o Goiás. Mas deixa aqui nos comentários a sua expectativa para o jogo do Goiás. Deixa aqui nos comentários o seu placar também. Deixa o seu palpite aqui pra gente bater uma ideia, trocar uma ideia sobre o Goiás e Brasiliense e Goiás. Te convido também para acompanhar a gente aqui na live do jogo, para a gente fazer as reações, comentários, o pré, o durante e o pós-jogo do Goiás amanhã contra o Brasiliense pelas quartas de final da Copa Verde. Lembrando que é jogo de ida e volta, tá bom? Então, agradeço a você que ficou comigo até agora nesse vídeo. Te convido a deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito, ativar o sininho para os próximos vídeos ou próximas lives. Aqui quem falou com você foi Guilherme Sampaio, Sampa Mito. Saudações esmeraldinas e fui!